Dente, e hoje eu vou estar falando aqui de um filme que é a sensação do momento da galera e também está entre os queridinhos do nosso Netflix, o filme A Barraca do Beijo. E gente, eu vou falar agora resumidamente um pouquinho do que se trata o filme para aquelas pessoas que não assistiram ainda, e se você já viu o filme aí, mais detalhes sobre, afinal, vai ter a continuação do filme ou não vai ter a continuação do filme? O que a gente sabe sobre isso? Como são essas informações? Já confirmaram alguma coisa? Essas e outras informações você confere aqui, então continua assistindo o vídeo, já deixa aquele joinha para ajudar bastante o canal, se inscreve aqui se você não é inscrito e ativa também o sininho das notificações para você receber sempre vídeo novo aqui do canal, tá bom? Então, sem mais blá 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 e bora pro vídeo! Então, gente, a história fala sobre dois melhores amigos, a menina que se chama Elle e o menino que se chama Lee. E eles eram basicamente melhores amigos desde que nasceram, porque as suas mães também já eram melhores amigas. Então você já imagina aí que eles vão crescer juntos, feito irmãos, né? E eles vão ficar inseparáveis mesmo. E aí, desde quando eles eram pequenos, eles criaram uma lista cheia de regras do que eles não podiam fazer de jeito nenhum. Nós temos uma série de regras. Regra número 2. Nunca contar nossos segredos pra ninguém. Só que daí a adolescência chega, vem essa fase, eles crescem e tudo mais. E aí o Lee, ele tem um irmão mais velho chamado Noah, que ele é um deus grego. Gente, o ator bonito que escolheram pra fazer esse filme, viu? Mas então você já deve imaginar que vai acontecer altas tretas entre esses três, né, gente? E eu não vou falar mais, senão vou estragar toda a graça de quem ainda vai assistir ao filme. Mas tudo que eu posso te garantir é que eu amei muito esse filme. E o filme é muito divertido, gente. Não é à toa que ele bombou na primeira semana que ele já foi estreado pelo Netflix, né? Então eu posso te garantir que é um filme muito, muito, muito bom. E que você não vai se arrepender, porque você vai se surpreender com a história. Porque a gente acha que é aquele filme de comédia romântica adolescente, que é super clichê, que ai, a menina vai se apaixonar por um melhor amigo, vai viver um amor impossível, vai gostar do garoto mais popular da escola e vai conseguir, sei lá, vai rolar muita coisa assim. Só que assim, quando você vê o trailer, é uma coisa, você pensa que é, ah, vai acontecer mil coisas disso, ah, já sei a história. Não, você pensa que vai acontecer aquilo pelo trailer, e é totalmente diferente quando você assiste. Então assim, isso te surpreende demais. É bem bacana e vale a pena você assistir. E agora, alerta spoiler. Então se você ainda não viu esse filme, pula pra parte final que eu vou deixar o trailer aqui pra vocês conferirem sobre esse filme. E não assiste de jeito nenhum essa parte, porque eu vou falar muito spoiler, gente. Somente pessoas que já assistiram o filme podem ver essa parte, tá bom? E pra você aí que ficou e tanto queria saber se vai ter afinal a continuação ou não. E aí, vai ter ou não? Será? Será? Tchan, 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 tchan! Segundo a autora do livro, gente, que foi inspirado pra fazer o filme, se depender dela, vai ter continuação do filme sim! E ela é muito surpresa porque bombou o filme logo na primeira semana. Ela fez uma enquete no seu Twitter pra saber se seus seguidores eles gostariam de ter essa parte 2. E aí 68% falaram que sim, que querem a parte 2 do filme. Então assim, material pra essa parte 2 do filme, já temos sim. Se chama The Beach House, ou seja, a casa da praia em português. E essa segunda parte da história vai relatar mais sobre o Noah e a Elle, que eles vão passar o verão numa casa de praia. E aí o Lee vai acompanhar eles. Só que ele vai acompanhar eles de um jeito mais do que ele esperava. Ou seja, vai rolar ainda muitas confusões entre esses três. E é isso que eu posso te falar e te confirmar até o momento. E bom, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, dessas informações que eu trouxe aqui pra vocês, né? E que tenham ficado muito felizes que vai ter a parte 2 do filme, segundo a autora, o livro. Eu estou falando do livro, gente. E agora é só a gente torcer muito pela confirmação do Netflix, porque material pra esse filme 2 a gente já tem. Então assim, ó, vamos lá, pelo amor de Deus, Netflix, ó, a gente tá entrando numa resposta de vocês, hein? Fiquem agora com o trailer, pra quem não viu, pra ver esse trailer aqui que tá maravilhoso desse filme incrível. E se você já viu, pra você revê-lo também e se lembrar das partes super fofas desse filme, tá bom? Elle, vamos logo, a gente vai se atrasar pra escola. Uma saia de 14 anos num corpo de 16. Perfeito. Eu sou a Elle. E esse é o meu melhor amigo Lee. Oh, é a cor errada. Oh, nós somos parceiros desde o dia que nascemos. Como ficamos tão próximos? Nós temos uma série de regras. Regra número 2. Nunca contar nossos segredos pra ninguém.
Regra número 9. O irmão mais velho do Lee, Flynn, ele é super gostoso, mas é totalmente fora dos limites. Quando surgiram esses peitos? Ah, e a regra número 10. Nunca quebre a regra número 9. Seu bundão. É mesmo. Você tá com uma babinha aqui, ó, no Bem canto aqui? Da boca. Tô mesmo! Ok, o conselho tá esperando nossas ideias pra arrecadação. Hoje. Barraca do beijo! O Flynn vai trabalhar na barraca do beijo? Com certeza! O Flynn vai estar lá. Prometo. O Flynn vai estar na barraca? Então... Você vai estar na barraca do beijo. De jeito nenhum. Que ótimo. Você tem zero de experiência com garotos. Você nunca teve namorado. E daí? Quer uma carona? Cadê o carro? O quê? Não, eu não vou subir nisso como se eu fosse uma namoradinha sua. Nem todas são minhas namoradas. Tá bom, então. 95% delas são... Chegou uma mensagem. Eu vou ver, tá? Tá tudo bem, eu vejo. Por quê? É de algum menino? Eu tinha que ver você. E eu pensando que era só a chata da melhor amiga do seu irmão. É, você é isso também. O que tá acontecendo entre vocês dois? Ninguém, Noah. Pode saber. Pelo menos até eu falar pro Lee. Pra mim, não tem nada mais importante do que seguir as regras. Mas na vida... Aproximem-se, senhoras e senhores! Você pode seguir as regras... ou seguir seu coração. Eu só vim pegar sua roupa suja. Tá, pode entrar. Oi, querido. Oi, mãe. Não esquece, nós vamos sair no sábado e eu convidei os Evans. Me faz um favor, seja legal com a Rene. Ela tem uma queda por você.